Olá, bom dia. São 9 horas e 58 minutos. O Boletim Tempo Manhã desta quinta-feira já está no ar. Daqui a 3 dias, os eleitores vão ter que escolher os representantes políticos de Manaus. Só que este ano o pleito deve ter um resultado diferente. Muitos votos nulos e brancos. Mas você sabe a diferença entre eles? Vamos conferir na reportagem. Há poucos dias do pleito municipal, os mitos sobre os votos branco e nulo continuam na cabeça de muita gente. A questão do voto nulo, eu acredito que você tá anulando ali o teu direito de escolha. Quando você vota branco, a chapa que tiver a maior quantidade de voto, esse voto é destinado à chapa que tem a maior quantidade de votos. Que o branco vai para quem está ganhando e o nulo não vai para ninguém, né? Pois é, mas ao contrário do que falam por aí, o voto branco não é destinado para o partido ou o candidato que está na frente. E a quantidade de votos nulos não determina uma nova eleição. A lei diz assim, será eleito o candidato que obtiver o maior número de votos, desconsiderados os votos brancos e nulos. Então, nem voto branco, nem voto nulo vai para lugar nenhum. Não vai para legenda, não vai para partido. Eles são simplesmente descartados. De acordo com a legislação, o voto é obrigatório e o cidadão tem a liberdade de escolher o melhor candidato para assumir o poder político. Aí você questiona, o que muda se nenhuma proposta me convencer? Eu voto em qualquer um? Não, o cidadão pode anular o voto. Ou optar pelo branco. E acredite, não há diferença entre os dois. Um voto em branco significa que o eleitor ele não tem um candidato, não conhece nenhum, então ele votou em branco. E se ele anular o voto, por exemplo, digitando 00, não existe esse número, então ele anulou. Os doutrinadores entendem que esse é um voto de protesto. Dados do Tribunal Regional Eleitoral mostram que nas eleições municipais de 2008 e 2012, o número de votos nulos e brancos é expressivo. Foram 214.378. Já em relação às abstenções, quando o eleitor não comparece à urna, foram mais de 663 mil eleitores que preferiram pagar multa. E o motivo desse descontentamento, segundo os especialistas, é o atual cenário político do país. Há realmente uma descrença na política, na seriedade dos políticos, e isso tem levado muitos a simplesmente votarem em branco, né, ou a anularem propositadamente o seu voto. Este ano é a primeira vez que a campanha foi menor. O tempo de propaganda foi reduzido de 3 meses para 45 dias. Os candidatos também precisaram se adaptar às mudanças das regras impostas pela mini-reforma eleitoral. Mas, independente do tempo, muita gente prefere repetir a escolha da eleição anterior, descartar o voto. Eu votei branco e estou pensando em votar branco para prefeito. Em branco. Só promessa, compressão, nada. A gente vota, mas essas pessoas não fazem nada. Começou ontem e vai até sexta uma feira que pode ajudar os estudantes a escolher qual carreira profissional seguir. O evento é realizado em um shopping na zona centro-sul da capital. Carreira profissional é a maior dúvida desses estudantes. E a resposta pode ser encontrada aqui, nesta feira. O que a gente pretende é ajudar o estudante a escolher o seu futuro profissional. Ele vem para cá, está com dúvida, não sabe que profissão seguir, aí ele aqui vai se encontrar. Ele vai conversar com o especialista, com o professor, com a pessoa que já está fazendo alguma, já escolheu a sua carreira e vai definir que profissão seguir. Mais de 90 assuntos das áreas de humanas, exatas, saúde e tecnologia são discutidos em palestras. Para os professores, o maior desafio este ano é fazer o jovem entender a dificuldade do mercado de trabalho e saber como atuar nele. Dedicação é sempre fazer o seu melhor, não importa se vai ser ilustrador, se vai ser administrador, se vai ser advogado, sempre dar o seu melhor e fazer direito. Quem aproveitou as dicas foi Vandressa, que já sabe qual carreira seguir. Muito interessante as palestras deles e são coisas que incentivam a gente a crescer mais. E o que eu quero levar para isso é
para a minha vida, que eu vou seguir em frente, seguir todos os conselhos deles. Gisele, hoje estagiária na área de sistemas de informação, não nega. Já teve insegurança de atuar no mercado de trabalho, mas garante, os estudos ajudam nessa hora. Eu vejo assim, que o Brasil ele deveria se dedicar mais à educação, tipo, porque é uma área que muita gente coloca em primeiro lugar e também muita gente tira de primeiro lugar, entendeu? Então a gente deveria apoiar mais a educação. A Feira Norte do Estudante é gratuita, vai ser realizada até sexta-feira, das 9 da manhã às 10 da noite. E olha, a Ponta Negra pode ser interditada se o nível do rio continuar baixando. Sol, praia, Ponta Negra movimentada. É assim todos os fins de semana. Na Amazônia, quando o nível do rio sobe, as praias ficam submersas. E na época de seca, estão à mostra. A Ponta Negra foi aterrada para que Manaus tivesse praia o ano inteiro. Só que quando o nível do rio baixa muito, o espaço para banho diminui e os riscos de afogamento aumentam. Mas por aqui é diferente. Um estudo do Serviço Geológico do Brasil, feito ano passado, constatou que o aterro da prefeitura está regular. Mas com o rio seco, o banhista não tem muito espaço. No final do aterro você tem então um desnível abrupto que chega até o fundo do rio. É isso que causa o risco ao banhista. Ano passado a praia foi interditada devido a buracos no aterramento. A estrutura construída da Ponta Negra era muito irregular. A pessoa pisava num lugar e um passo à frente já era uma outra, já era uma projeção maior. Ou seja, a pessoa já não conseguia colocar suas vias respiratórias para fora, o que ocasionou uma série de acidentes no local. A interdição é para evitar que mortes aconteçam, como em 2012, quando 13 pessoas morreram afogadas. A área deve ficar liberada para banho pelo menos até a primeira semana de outubro. Vamos falar de esporte. Judocas amazonenses foram destaque no Campeonato Brasileiro Sênior disputado na Bahia. Foram 5 medalhas conquistadas. O Amazonas entrou para a história. Pela primeira vez, uma delegação voltou para a cidade com 5 medalhas de uma edição do Campeonato Brasileiro Sênior de Judô. Tudo aconteceu no dia 24 e 25 de setembro, na Bahia, onde judocas do estado conquistaram um ouro, um prata e 3 bronzes. Caroline Hernandes, campeã da categoria ligeiro até 48 quilos. Na disputa do ouro, a atleta do Amazonas superou Natália Maciel, de Santa Catarina. Esse foi o segundo título brasileiro dela, que já tinha vencido em 2015. Muito legal, assim, poder representar o Amazonas. É um estado muito bom, assim, poder trazer mais esse título inédito, né? Que é o bicampeonato brasileiro sênior pra cá. Sua mãe fica orgulhosa. Ela mora no sul e veio paparicar a filhona. E ela hoje fazendo história aqui, né? Ela é bicampeã brasileira sênior. Para quem acompanha o judô, para quem acompanha e sabe da importância dessa competição, o orgulho que eu sinto dela é muito grande. Já o Rafael Barbosa trouxe bronze na categoria ligeiro 60 quilos. Ele pertence a uma família tradicional de judocas aqui do Amazonas. E a preparação para o campeonato foi intensa. Eu vi as chaves um dia antes da luta e eu vi que eu ia ter lutas muito, muito duras e com representante de seleção. Aí eu foquei e falei, não, vou dar meu máximo e eu consegui um bronze. O esposo de Caroline e irmão de Rafael se orgulha da vitória dos atletas. Além de orgulhoso, o que eu posso dizer, não tem explicação para dar para esse sentimento. São atletas formidáveis, são atletas que treinam desde criança. A minha esposa Carol, ela não é a primeira vez que ela é campeã brasileira, já são 3 vezes. Rafael também, de números e resultados expressivos. E eles já se preparam para a seletiva olímpica. O primeiro degrau depois das Olimpíadas, né, do Rio de Janeiro foi esse, o brasileiro, para 2020, para poder ir para Tóquio 2020. E na semana que vem vai ter o Troféu Brasil de Judô. Eu espero estar entre os melhores também de novo, para poder ser chamado numa seletiva olímpica. Competir agora o Troféu Brasil também, semana que vem. Espero trazer mais esse título para o Amazonas. E logo depois treinar duro e muito duro para a seletiva olímpica. E no futebol, mesmo com desfalques, o Leão da Vila goleou o Nacional Borbense pela 9ª rodada do Barezão e se mantém líder da competição.
O jogo começou com os dois times se estudando. O Nacional Borbense atacava o Nacional do Amazonas, que ficava na defensiva. Mas o Nassa partia para cima. Depois de uma marcação de falta perigosa, o camisa 6 quase marca o primeiro gol para o time. O time borbense, que precisava sair da lanterna no campeonato, trabalhou também nas jogadas ensaiadas. Depois de um cruzamento, ele, o capitão Francisco Hércules, consegue marcar o primeiro gol do Nassa, de cabeça. Aos 40 minutos, o Railson, camisa 10, recebe a bola, bate de fora da área, chuta em direção ao gol e marca mais um para o Nassa, 2 a 0. O primeiro tempo ficou assim, Nacional 2, Nacional Borbense 0. O segundo tempo começou na chance do time borbense virar o jogo, mas o azulão partia para cima. Em vários momentos do jogo, o borbense teve chance de gol. Mas quem disse que o Nassa deixava? Nos 16 minutos do segundo tempo, depois de uma cobrança de falta, o Carlinhos, camisa 8, aproveitou a bola e marcou o terceiro gol para o Nacional. É, o borbense não estava com muita sorte. Sem gol e ainda teve a expulsão do José Guilherme. Na cobrança de falta, colocando dentro da área, o Rogério Januário marca o quarto gol para o Nacional. Mesmo com substituições, não teve jeito para o Nacional Borbense. O Nacional do Amazonas, em um belo contra-ataque, Luiz marca mais um, 5 a 0. Fim do jogo, Nacional do Amazonas 5, Borbense 0. Realizamos um bom jogo, jogamos muito bem e graças a Deus saímos com a vitória que nós estávamos precisando. A gente trabalhou bem a bola, o professor pediu para a gente tocar a bola, sabia da dificuldade do jogo, mas a gente teve a liberdade de fazer esses 5 gols, graças a Deus, para ajudar a equipe e continuar na tabela. O Boletim Tempo Manhã termina aqui, mas não saia daí porque daqui a pouco tem o programa Agora às 10h50. Até amanhã.